Várias equipas já entram em campo. Realmente, estive aqui a ler também um comentário que diz: é verdade, mudaram em dezembro. Portanto, a equipa técnica foi mudada em dezembro. Daí alguns comentários em que realmente já havia o dedo de João Lorival. Pronto, regresso para esta segunda parte. 2-1 vence Lourosa. De realçar que esta transmissão tem o patrocínio exclusivo do restaurante O Moinho, na Corga do Lobão, Rua do Rio, Corga do Lobão, em Santa Maria da Feira. Portanto, estamos prestes a dar início à segunda parte. Não sei se o cronómetro, pelo menos no que diz respeito às faltas, vai funcionar, mas enfim, o quadro eletrónico nessas partes está variado. Não dá para, pelo menos vamos ver agora ou não, porque na outra vez, no último jogo que fizemos aqui, depois conseguiram, foi exatamente com o Geão, na segunda parte conseguiram, no quadro eletrónico, repor, portanto, a realidade deste caso das faltas. Portanto, presto para começar, que está junto à bola o Rafa Gomes, do Lourosa, foi o homem que marcou o segundo golo e colocou a equipa da casa, a equipa treinada por Renato Teixeira, à frente da marquinha. Começa agora, portanto, a partida. Momentos iniciais desta segunda parte, é o resultado que vem da primeira parte. Do Oroca, também atrevida como na primeira parte, sempre ali a dar início aos primeiros momentos, neste caso no contra-ataque, tentar a começar o jogo na moto de cima para ver se chega à igualdade. E agora temos ali o número 8, que se não chega a bola, estávamos a falar do Samuel, não conseguiu chegar nesta tentativa de contra-ataque da equipa forasteira, da equipa que vem da Roca. Reposição de bola para a equipa da casa, Messi para o número 23, Dani, e agora Pedro com o número 20, tentava lançar o número Rafa Gomes, número 13. Messi com a bola. E agora Dani, número 23, tenta avançar no terreno, tem a oposição do número 10, Mesquita, sofre falta. E continuamos, agora sim. Agora estou a ver que o cronómetro na segunda parte, a nível das faltas, já está a funcionar, exatamente. Portanto, uma falta para a equipa, neste caso, do Arouca, exatamente. Já está a funcionar, aconteceu exatamente na última partida. Na última partida aconteceu exatamente o mesmo, a primeira parte não tivemos a visualização das faltas, agora sim parece que... Livre vai ser cobrado pelo número 20, Pedro. Ali a barreira formada junto ao guardião Fábio. Bate na barreira, agora Messi a bater alto, golo! Golo Lourosa! É golo Lourosa! Não digamos que seja autogolo, remate Messi e a bola bate exatamente aqui neste jogador que eu estou a tentar identificar. Que é o número 10, Mesquita, bateu no Mesquita, exatamente, o Lourosa, portanto, a vencer por 3-1, portanto, remate do Messi e bola bate no número 10, Mesquita, 3-1 para a equipa da casa. Em Dolorosa, número 23, Dani, que lateraliza para Messi de novo, a tentar, ele cai, e tentava agora ali o número 18, Patrício, arranca, e agora só falta. E é golo! Não, a bola bate na... Não sei se há ali falta, exatamente, há falta para o Lourosa, já vi que sim. Portanto, falta para a equipa da casa. O árbitro deixou seguir. Yeah.
Vamos só aqui tentar, portanto, o Messi também já marcou um golo. 3-1 vai essa equipa do Lourosa Futsal. Tiago com a bola número 70. Tem ali a oposição do jogador. Agora traça para Messi, passa para o número 20, 23 Dani, agora de novo para Tiago. Corta os homens de Lourival, avança para no terreno. Penso que é. Não, era o número. O número 13, penso Salvaterra, que tentava avançar no terreno, mas foi impedido. Portanto, uma falta para cada lado. Não, era o número 18, perdão, Patrício. E agora Samuel. Para já a bola para o Lourosa Futsal. Cerqueira muito para longe, tentava passar para o colega que não se apercebeu exatamente se era o número 10 Mesquita. Reposição de bola para o Lourosa. Bessi agora a lançar Tiago. Número 6 Cerqueira lateralizou para o número 10 Mesquita, de novo o número 6. Agora Samuel número 8. Equipa Lourosa Futsal tenta arrancar para o contra-ataque. Tiago número 70 com a bola. Tenta passar por Samuel, consegue passar a bola ali para, e agora era o Pedro número 20, remate. A bola bate ali mesmo na barra. Ou aliás no posto. Quase seria o quarto golo. Era o número 20, Pedro. Tentava a sua sorte. Portanto, 3-1 vai-se a equipa do Lourosa Futsal. Parece que a equipa do Lourosa está a tentar tomar conta do jogo definitivamente. Pedro tenta. Penso que a bola ultrapassou já a linha de jogo. Era o Pedro que tentava, mas não conseguiu. Sofreu a pressão e a bola sair. Portanto, Mesquita para Samuel, número 8. Passou para Mesquita, Mesquita não para Samuel, vai tentar o remate, mas a bola vai para a mão de Iselino. Segue já em contra-ataque Tiago do Lourosa Futsal. Tem ali Messi, que passa para, ele estava a indicar para passar para a frente. E agora tem aqui o Dani, há um corte, exatamente reposição de bola para a equipa do Lourosa Futsal. Penso que foi o número 18, Patrício. Messi. Tem o número 23, Dani, com a bola. Tem aqui o número 13, Rafael Gomes. Sofreu ali uma carga pelas costas. Recupera os homens de Renata Gira. A bola sai fora. Pertence à equipa do Lourosa. É na reposição do jogo para a equipa do Oroco, número 18, Patrício. E agora número 6, Cerqueira, mandar a bola lá para a frente para a tentativa do jogador. Penso número 18, Patrício. Agora temos aqui o Mesquita. Passa de novo para e assegura corte de Tiago, número 70. E agora de novo para a equipa, para Samuel, número 6. Passa para Mesquita. Patrício, Mesquita. Passa, remata muito fraquinho. Bola para as mãos de Iselino. Messi. Para o número 23, Dani. Dani ainda com a bola. Atrasa, não segura o Pedro. E é assim, reposição de bola para a equipa. Para a equipa do Lourosa Futsal. 14 minutos e 40 segundos para o final desta partida. 3-1 versus o Lourosa Futsal. Samuel lança. Samuel tem sempre aquela tendência de fazer lances, passos bem longos. Tiago que sofre a pressão de Samuel, atrasa para o Fábio. Fábio manda para a frente a bola. Reposição de bola para a equipa da casa. Yeah, yeah.
Pedro, número 20. Passou para Tiago, ainda com a bola, sofre a pressão de Samuel, número 6, ainda com a luta com o seu adversário. Tenta ganhar terreno, remate a bola, vai diretamente às mãos de Fábio. Temos agora aqui o Patrício, número 18. Tem a oposição de Messi, remate a bola, sai muito, muito, muito ao lado da baliza, defendida por Isolino. Reposição de bola já, Messi a lançar, era o número 7. O homem que marcou o primeiro gol da partida, mas não conseguiu. Estamos com faltam 13 minutos e 46 segundos para o final desta segunda parte, ou partida, como queiram. Glorosa futsal vai ser por 3-1. E agora Dani a passar para Tiago, neste caso não Pichi, mas não conseguiu segurar a bola. A bola pertence à equipa do Lourosa Futsal, que já ali pensaram o número 9. Douglas a fazer pressão sobre o jogador e a bola vai para a equipa, portanto, do Arouca, já marcada a reposição de bola. Samuel número 6 lateralizar ali para o número 3, Salvaterra, o homem que marcou o gol do Arouca. Sofre a segunda falta para a equipa do Arouca. É o Messi para o número Dani, agora o número 20 Pedro, tentava lançar Pizzi, está ele, segurando a bola, vai avançando no terreno, tem a oposição do número 9 Douglas, ainda do 9 Douglas a fazer pressão e perdeu a bola. É o Douglas que realmente consegue de tirar a bola, mas recupera. É reposição de bola para o número 20, Zezito, equipa do Arouca. E agora o guardião Fábio a jogar mais avançado. E agora o número 13, Salvaterra. Quase, quase que poderia fazer moça ali na grande área ou na baliza do Lourosa Futsal. Arranca já o Lourosa Futsal em contra-ataque. O Messi remata e a bola sai ali o número 23. Dani a pedir-lhe a bola. Dani estava a pedir a bola, mas Messi decidiu rematar e a bola sai ligeiramente ao lado da baliza defendida por Fábio. Portanto, a equipa do Lourosa. Ali mais uma Salvaterra, o homem que marcou o gol da Arouca, mas corta muito bem o número 23, Dani. Salvaterra, reposição de bola para a equipa do Arouca, já reposta em jogo. É o número, penso, Douglas, número 9, exatamente, que luta com o jogador do Lourosa. Remata fraquinho às mãos de Isolino. Lança contra-ataque o seu colega, mas não chega a bola, não chega até Dani. E penso que foi Salvaterra exatamente que conseguiu atrapalhar um pouco o avanço da equipa do Lourosa Futsal. Salvaterra a marcar a posição de bola, já reposta em jogo. Dani, Messi, tentar encontrar um colega e a bola vai para fora, saiu mais à frente, mas não conseguiu. Onze minutos e 25 segundos para o final da partida. Ainda tem para muitos golos. 3-1 vs Lourosa Futsal. Golos de Pichi, Rafa Gomes e também de Messi. O golo do Arouca marcado por
por Salvaterra. E agora tenta passar no terreno, dá o Zé Pedro, manda, remate para a frente, mas a bola sai para fora, bate em Salvaterra, mesmo assim pertence à equipa do Arouca Futsal. Salvaterra, e agora Douglas, o número 9, tem Messi pela frente, corte para fora. Salvaterra, Samuel, esse número 9, Douglas, novo Samuel, Salvaterra, e tentava encontrar ali o número 20, penso eu, o número 20, Zezito, mas ele não. E agora o número 20, Zé Pedro, passa para Dani, remate, mas o Fábio opõe-se ao remate do jogador do Renato Teixeira, e agora Messi com a bola. Tentava passar ali para o número 66, que entra pela primeira vez na partida. Estamos a falar de Léo. Portanto, o número 66 que entra pela primeira vez. Quem é fácil, estamos aqui a controlar o cronómetro, os resultados, as faltas, e ao mesmo tempo fazendo aqui barulho deste lado. Tentava passar, penso, Samuel para Douglas. O corte do jogador do Lourosa. Temos também em campo o número 20, Zezito. É ele que vai marcar a reposição da bola. Samuel. Zezito. Atrasar para o seu guardião Fábio. E agora muito para longe. Será que é terra a terra? Claro. Ou costa a costa, como queiram. Portanto, 10 minutos e 3 segundos para o final desta partida. 3-1 versus Lourosa Futsal. Parece que o jogo adormeceu um bocadinho. São as noites de inverno. E agora penso que o Samuel a rematar. Defende Isolino. Remata número 6. É o número 20, Zé Pedro. Pedro, que vai repor a bola em jogo, atrasa para o seu guardão o Isolino, e agora muito para a frente, seria para Messi, mas não conseguiu. Tentava ali, penso, Samuel a lançar o Douglas, não, o Salvaterra, perdão. Salvaterra, e agora o número 23, Dani, passa para 70, Tiago. Lateraliza para Pedro, de novo Dani, Tiago, tenta passar no terreno, passa para, e agora de novo Tiago, mas, epa, a bola vinha com força, e quase que vinha aqui diretamente aos cameramans, mas, enfim, já o perigo passado, ainda, portanto, temos agora o Tiago, reposição de bola para a equipa do Lourosa Futsal. E agora Zezito passa para Salvaterra, mas entretanto Douglas, é um corte de Isolino. A equipa do Arouca que seguia em perigo, mas o guardião Isolino providencial ali no corte. É, penso que é Salvaterra que vai fazer a reposição de bola. Anda a defesa para Feicante. E agora o número 23 sofre ali a falta. E claro, falta para a equipa do Arouca. Já vai na terceira falta. Assim sim, claro, com tudo ali a funcionar nos trinques, já conseguimos dar a informação bem melhor. Patrocínio exclusivo do restaurante do Moinho, sida na Rua do Rio, na Corga do Lobão, Santa Maria da Feira. Penso que é Dani que vai marcar a falta. 8 minutos e 37 segundos para o final desta partida. 3-1 vence o Lourosa.
Pedro, Dani, tem aqui Tiago, mas ele prefere passar ali para o número, o Rafa Gomes, que entrou, grande defesa de e agora o guardião Fábio, que tentava sair também contra-ataque, ajudando a sua equipa, mas penso que a bola pertence, e é Salvaterra, penso eu, que vai marcar, vai colocar em jogo Samuel. Ali era o Zezito, número 20, penso eu. De novo Samuel. Passa para Zezito, número 20. Lateraliza aqui para Salvaterra. Tentava passar para o Douglas. E agora Rafa Gomes vai avançando no terreno. Vai ele, tem a pressão de Rafa, de Douglas, o número 9. Dani. E Rafa Gomes, que perde assim a bola. Tiago, 7 minutos e 43 segundos para o final desta partida. Tiago tentava, aliás, ali o Rafa Gomes tentava se entender com o Tiago, só que não conseguiram. E agora o Aruca com algum perigo avançar no terreno. Penso que Zezito rematar muito alto, mas um contra-ataque que poderia levar realmente a diferença nos pés de Zezito, que não conseguiu. Aí vai. De novo, neste caso, o Douglas vai avançando no terreno. Tem a oposição no número 20, Pedro, mas não conseguiu fazer melhor. Tem ali um jogador caído no chão. Não sei qual é o número. O árbitro está a pedir assistência. Será Salvaterra? Vamos aqui tentar ver. Vamos a ver ali o número 20, Zezito. Penso que o número 6, Samuel. Está aqui o Aldino a dar o número 9. Foi o Douglas. Peço desculpas. Foi o Douglas. Messi. Tem dois jogadores à sua frente. Prefere lateralizar para Rafa, para Rafa Gomes, no Messi. Tiago, Pedro, Messi, passa para, era o 70, era o Tiago, exato. Bola no poder do Arouca. Samuel a lateralizar aqui. Penso para a mesquita número 10. E agora há aqui uma luta entre o 10 e o 20. Penso que a bola pertence à equipa do Arouca. É a mesquita número 10 com a bola na mão. Reposição de bola para a equipa forasteira, liderada por João Lourival. Ao que tudo indica que sofreu, ou isto é, houve mudança técnica da equipa do Arouca no passado mês de dezembro. Aí está Rafa Gomes com a bola. Tiago, é o Pizzi, o homem que inaugurou o marcador. Rafa Gomes, o homem que marcou 3-1, perdão, o 2-1, o 3-1 foi o Messi, um grande remate de Messi. E agora Mesquita fazer ali um, e agora de novo o número ali, mas a bola vai diretamente à mão de, mais uma falta, penso eu. Só falta, mas o guardião do Lourosa. 6 minutos para o final da partida. É bem o Mesquita com a bola. Ultrapassou o remate. Pensa que é canto para a equipa do Arouca. Terá batido provavelmente no número 70. Passava com muito perigo o jogador do Arouca. Minutos e 50 segundos para o final desta partida. Samuel com a bola, canto já marcado. Lateraliza aqui para o número 7, Quintas.
Daquele lado, Mesquita não conseguiu segurar a bola. Número 10, Samuel. Lateraliza aqui para o número 20, Zezito. Passa ali para o Quintas, número 7. Portanto, o time-out pedido por João Lourival, o atual técnico. O atual técnico do Arouca. Portanto, vamos aqui regularizar aqui as faltas. Temos aqui mais uma falta para a equipa do Lourosa, já tem duas faltas, enquanto a equipa do Arouca tem três. Vamos aqui ver se há... Exatamente, Teresa Gomes a dizer que faltava. Número 6 é... Número 6, Cerqueira, exatamente. O Samuel é o número 8. Obrigado. Tem razão. Pois, as entrevistas também terminam um bocadinho tarde, mas... É que nós estamos com uma equipa muito reduzida. Antes tínhamos aqui mais duas pessoas e agora estamos com uma equipa muito reduzida. Também as despesas não nos ajudam nesse sentido. Ficará para uma próxima, talvez no próximo jogo. E a equipa do Arouca a jogar com guarda-redes avançado. Cerqueira, número 6. Mesquita, número 10. Penso que é o Patrício que está a jogar como guarda-redes avançado neste caso. É o número 18, Mesquita, número 6, Cerqueira, Mesquita, Cerqueira, tem ali a posição de Messi, e agora a baliza desguarnecida, mas não consegue, e Messi vai avançando o terreno, corta agora Zezito, passa para Mesquita, Mesquita passa ali para o número 13, Salvaterra, avança no terreno, remata, Zezito! Era ali o pezito do Zezito a fazer o 3-2, não conseguiu chegar à bola. Jogada de contra-ataque rápida da equipa do Arouca, mas o pezito do Zezito não conseguiu chegar à bola, que era o 3-2. 4 minutos e 35 segundos para o final desta partida. A equipa do Lourosa Futsal. Agora uma paragem, está ali uma parte de escorregadia, claro. Exatamente, diz aqui o Rafael Almeida Magia. Penso que ainda há tempo para se ainda gritar aqui mais uns golos aqui no pavilhão. Ui, bola costa a costa. Agora Fábio tentava lançar para Cerqueira, e o Messi a rematar. A grande defesa do Fábio, tentava lançar a bola para Cerqueira, que não conseguiu, e depois Messi rouba a bola e consegue rematar com algum perigo, mas Fábio a defender. A bola para o Arouca. Mais pressão da equipa de João Lourival, agora a jogar com o guarda-redes avançado, neste caso o número 18, Patrício, que está a substituir o guarda-redes. Bola para a equipa da casa e Zulino. E agora o número 6, Cerqueira, a cabecear para fora. Dani, Pedro, tenta avançar no terreno, tem a oposição, passa para Messi. E ali a oposição do número 20, Zezito, penso eu. Tiago, tem a pressão de Mesquita, ganha a bola a equipa do Arouca. Será a Mesquita com a reposição da bola? É, sim, senhor Mesquita. Patrício, número 18. Mesquita. Cerqueira, Mesquita.
E agora a baliza esgorrecida e a golo! Lourenço, golo! Tiago! É a consequência realmente do guarda-redes avançado deixar a baliza desguarnecida e, claro, neste caso, o Tiago a chegar ao quarto golo. Portanto, a equipa do Lourosa Futsal aumentar a contagem através de Tiago, número 70, penso eu. Portanto, e ainda a arriscar, e vai ser mais um golo, a baliza desguarnecida, mas há ali a pressão do número 23 sobre, e agora a bola pertence para o Lourosa Futsal. É, portanto, o que pode acontecer muitas das vezes, ficar a baliza desguarnecida, e neste caso bem aproveitado por Tiago. Agora Cerqueira, número 6. ...2 minutos e 57 para o final da partida. 4-1 vence a equipa do Lourosa. Cerqueira, Patrício, tentava lançar ali, pensou, número 10. Não, Zé Zito. Cerqueira, tem a posição de novo, e nada. Sem feito era Gomes. Que tentava marcar o quinto golo. Tentava pisar. Em Dolorosa, Rafael com a bola. Atrasa para Isolino. Não, nesse caso Messi. Messi para Pedro. Tem que ir ao seu lado Tiago. Se tem a bola, vai perdê-la. Foi o Mesquita, depois reposição de bola para a equipa Lourosa, Zé Zito. Patrício com a bola, e agora o Messi vai tentar a sua, mas tem ali a posição de Mesquita, que tentou opor-se ao remate de Messi, que tentava encontrar a baliza desguarnecida, que era para o quinto golo. Agora Messi com a bola, remate e é golo! Golo, golo, Lourosa! Messi a pisar na partida. Gol! Lourosa Futsal! E claro, a vitória garantida praticamente para a equipa da casa. Claro que sim, milagres existem, mas a 1 minuto e 49 são muito difíceis. Portanto, 1 minuto e 49 para o final da partida. A equipa do Lourosa Futsal, de novo ainda a jogarem com o guarda-redes avançado. Patrícia tentava passar para Mesquita, que não segurou a bola. Há um time-out pedido, penso eu. Há um time-out pedido por Renato Teixeira. Panorama aqui espetacular de Aldino Silva sobre as bancadas, que foram se compondo, penso eu. Alguns adeptos, faltam alguns adeptos devido ao jogo do Sporting, que está a jogar em casa com o Braga, e portanto de certa forma rouba sempre alguns adeptos, mas ainda assim um pavilhão minimamente composto. 5-1, barulho ensurdecedor, não sei se apercebem, Rafa Gomes passa para o número 21, que entra agora em campo. Ainda a bola pertence ao Roca. Agora Patrícia, número 18. Estávamos aqui a tentar o Santos, número 21. E agora o Zé Zito. Santos de novo. Tentava segurar o Pedro. 1 minuto e 22 segundos para a final da partida. Pedro, repor-se a bola para o Santos. Não, é o António Santos. O António está Santos aqui. Portanto, número 10, Mesquita, reposição de bola para a equipa do Arouca. 1 minuto e 14 para o final desta partida. Patrício. Cerqueira, número 6. Mesquita.
Cerqueira. 1 minuto e 3 para o final da partida. Patrício ainda com... Isso é assim, agora o Messi vai tentar, mas não bateu no jogador do Lourosa, do Arouca. Tentava o remate longe porque a baliza está desguarnecida. 47 segundos para o final do jogo. Mas o árbitro vai mandar repetir. Está ali, há uma comunicação entre... O árbitro mandou parar o jogo. Não sei se tem a ver com... Se tem a ver com o barulho ensurdecedor. Portanto, estamos já nos 38 segundos finais para o final da partida. 35 segundos. A bola pertence à equipa do Arouca. Está aqui o número 18, Patrício. Até ao fim. Agora Patrícia a tentar, passa para Zezito. A bola vai muito, muito ao lado da baliza. Defendida por Isolino. 19 segundos para o final da partida. Arouca a tentar desistir, mas... 17 segundos. A vitória já não foge à equipa da casa. É como disse, a partir de um minuto. E agora um passe muito longo. Seria para o Santos, que não consegue. Agora o Patrício. Vai ele, avançando no terreno, tentando. E pode ser gol, gol. Será, será? O Santos a marcar. Gol! Santos! A fazer o sexto gol para a equipa do Lourosa. Claro que arriscou muito a equipa do Arouca, sempre a jogar com guarda-redes avançado. E pronto. Não, é, não foi difícil a equipa do Lourosa, com coragem, há que realçar esta enorme coragem da equipa do Arouca, realmente sempre até ao fim a jogar com um jogador avançado, um guarda-redes avançado. E agora o Arouca vai terminar esta partida, e terminou! Vitória da equipa da casa por 6-1, portanto, a chegar a mais um final desta transmissão do canal BL21. Não, agora já está, pois. Estava a ler esta mensagem. A mensagem um bocadinho atrasada, mas já está. Portanto, é o final da partida. Portanto, gol do Santos. E claro, é a festa aqui. A festa aqui no pavilhão da escola EB2, EB3 de Lourosa. Parabéns pela ótima transmissão. Obrigado, Rafael Almeida, Liliana Santos Feiteira. Portanto, grande Lourosa, diz o Tiago Nunes. Tiago Nunes, que é? Exatamente, diz o Tiago Nunes, gol do Braga. Então quem é que está a ganhar? Eu também tenho... Quem é que está a ganhar? Será que é o Braga? Portanto, comentários aqui aparecerem. Liliana Santos, Feiteira, braços no ar, todos de pé. Vamos cantar Lourosa Alé. É isso, final da partida de Real Saque. No próximo sábado vamos ter aqui uma grande, grande, grande jornada. Lourosa Futsal, e se Deus quiser, Canal BL21 vai fazer o melhor para estarmos aqui a acompanhar Lourosa Futsal com o Parque Pindelo. Diz Liliana, até os comemos. Vamos a ver, será realmente um grande jogo no próximo sábado. Esperemos bem que sim, que o Covid não faça das suas e que estejamos aqui para uma grande transmissão em direto do pavilhão da escola EB2, EB3 de Lourosa. Portanto, eu sei que posso só pedir as entrevistas, mas estamos muito limitados aqui no pessoal, só temos dois, o António Santos e o Aldino Silva. E de certa forma que o resultado está à vista, parte final bastante emocionante com gols, e o Santos, o número 21, portanto, a finalizar. Olha, diz o Tiago Nunes, obrigado, o Braga já ganhou 2-1, vocês desculpem lá, não é? E eu bem disse que o Braga que ia fazer das moças hoje, mas enfim, se o Tiago Nunes está a dizer, porque é verdade, o Braga ganhou, portanto 2-1, nós aqui também a transmitir em direto o Lourosa. E agora só precisava saber, era aquela transmissão que nós fizemos há um bocado do pavilhão da Labandeira, entre a equipa do Académico da Feira e também do lá me está a falhar de novo o nome, que jogou, que, portanto, com a equipa do Académico da Feira para a Taça de Portugal.
Ah, o Paulo Guimarães, obrigado Paulo Guimarães, o Académico da Feira, Aldino Silva, o Académico da Feira ganhou nos penaltis. Obrigado Paulo Guimarães pela mensagem. Paulo, no próximo sábado quero aqui o Paulo fazer, portanto, reportagem aqui no pavilhão da Escola B2 e B3 de Lourosa para o grande jogo entre a equipa do Lourosa Futsal e também do Parque Pindelo. Obrigado Paulo, portanto, Aldino, tudo a correr na perfeição, a Académico da Feira venceu nos penaltis. Portanto, grande vitória, grande plano aqui do pavilhão que vocês estão a ver. Vamos ao fim do som. Grande parlando aqui do Aldino também, da bancada aqui com os adeptos do Lourosa a gritarem Lourosa Alé, portanto venceu por 6-1 e portanto o jogo já termina assim um bocadinho tarde, portanto estamos aqui a ver, portanto já sabemos então que o Académico da Feira, Aldino, o Académico da Feira consegue eliminar uma equipe da primeira divisão do Hockey Patins. Portanto, grande jornada do Académico da Feira. Parabéns para as equipas de Santa Maria da Feira. Isso é muito importante, portanto. E eu vou tentar entrar aqui também no Facebook de outra forma. Portanto, para sabermos então mais notícias sobre o Académico da Feira. Portanto, deve ter sido um grande jogo de hockey patins no pavilhão da Lavandeira entre a equipa do Académico da Feira e também o Clube Desportivo Passos de Arcos, portanto um clube de primeira divisão. Portanto, grande plano aqui do Aldino Silva. Nós pedimos-nos, portanto, de todos vocês, obrigados por estarem connosco. Próximo fim de semana vamos tentar ter aqui um relatador para fazermos reportagem lá embaixo, portanto, no pavilhão, porque isto termina um bocadinho tarde agora, desmontar as coisas e, claro, horas para eu e o Aldino irmos jantar, portanto, ao restaurante Moinho, que é o patrocinador exclusivo aqui da nossa transmissão em direto, e já está pedido os nacos de vitela para a nossa refeição. Portanto, nossos amigos, foi um prazer estar aqui com vocês, Canal BL21, António Santos e Aldino Silva, nos 8 dias, se Deus quiser, vamos estar aqui, esperemos que vá acontecer este grande embate entre o Lourosa Futsal e também o Parque Pindelo, uma das duas equipas que aplicou, e, aliás, o Parque foi o que deu a primeira derrota, portanto, ao Lourosa Futsal, a outra foi o Rafanense, e, portanto, vai ser, esperemos, um bom jogo no próximo sábado, a não ser que o Covid faça das suas. Portanto, despedimos aqui da Escola B2 e B3 de Lourosa, do pavilhão, para esta grande transmissão do Canal BL21 entre a equipa do Lourosa Futsal e também do Arouca. Um abraço para todos vocês, obrigado por estarem connosco e viva os clubes do Conselho de Santa Maria da Feira, que hoje fizeram história também no Hockey Patins. A equipa do Académico da Feira consegue eliminar a equipa do Passos de Arcos da 1ª Divisão Nacional da Taça de Portugal. Um abraço, até 2 ou 8 dias, se Deus quiser, para mais uma transmissão do Canal BL21.